Oi, gente, começando mais um Ela. Hoje aqui no Parque Shopping Barueri, cobrindo essa parceria incrível agora da Alpha Channel com a revista Viva, nesse jantar que já acontece há 7 anos e reúne os principais empresários da região. Vamos curtir, vamos falar com eles e mostrar para vocês tudo o que aconteceu por aqui hoje. Gerente de marketing aqui do shopping, Rafael. Rafael, preciso confidenciar que eu não conhecia, mas adorei conhecer. Conta pra gente dessa parceria e um pouquinho do shopping. Legal. Primeiro, obrigado pela visita de vocês e por conhecer o shopping. Essa parceria com a revista Viva é uma parceria que, ao longo desse ano, nós demos continuidade através dos anúncios na revista, através de uma interação com os eventos que a Viva propõe. E está sendo muito legal, muito positivo para a gente. Participo de outro jantar de negócios, participo como convidado, gostei do projeto e achei que seria interessante trazer esse projeto para o shopping, junto com a administração do shopping, conversamos e vimos, poxa, é legal ter esse público dentro do shopping. Um público de empresas, de comerciantes, de pessoas que têm um potencial de influência dentro da cidade de Barueri, Alphaville. E assim nós começamos uma parceria, começamos a projetar esse evento para trazer para cá. Bacana. E conta para eles as novidades agora. Ah, legal. O shopping é um shopping que vai fazer seu quarto ano, está no seu quarto ano. É um shopping bonito, como você pode ver. É um shopping que tem operações legais, tem uma estrutura muito bacana para receber o público e que está chegando muita loja bacana. De moda masculina, moda feminina, fast fashion. Enfim, o Parque Shopping Barueri, eu não tenho dúvida que trabalho aqui, sou gerente de marketing aqui e amo esse lugar, amo Barueri, a Barueri me adotou. E o Parque Shopping Barueri é o shopping da cidade, é um shopping que está de portas abertas para receber o público. E a gente sempre está buscando oferecer para o nosso público algo diferente, algo atrativo. Então, o que eu tenho para falar do Parque Shopping Barueri é isso, que o Parque Shopping Barueri é um shopping onde o nosso objetivo é proporcionar felicidade para as pessoas através de eventos, através de lojas, por aí vai. Olha quem eu encontrei aqui, o Helder. Nem precisa falar, né, gente? Helder, o que você está achando desse jantar? Renato, é um prazer estar aqui uma vez com o Júnior, né? O Júnior, para quem eu já estive fazendo eventos para ele pessoalmente, já estive num outro lançamento da revista, é o segundo evento que eu participo, um momento importante para a troca de informações, de experiências de cada um dos profissionais que aqui estão. E conta um pouquinho para eles que estão em casa, o que você faz, essa releitura musical. Muito bem, o que me trouxe aqui, na verdade, foi o pessoal me conhecer muito como um trabalho diferenciado do Elvis. Na verdade, o que eu faço? Uma releitura musical dos trabalhos de Elvis. Por exemplo, as canções, os clássicos de Elvis, em ritmo de salsa, de rumba, de mambo, de jazz, de soul music, de dance music. As canções do Elvis, os clássicos de Elvis, no ritmo dos Rolling Stones. As canções, os clássicos do Elvis, na mesma batida, no mesmo ritmo do Michael Jackson, da Madonna. Enfim, é uma releitura musical, aonde tem mais um detalhe. Os músicos que me acompanham, são 15 músicos, mais bailarinas, eles fazem performances no palco. Como é que é, Helder? Eles não ficam parados, não. Eles fazem performances no palco e mais. Eles saem do palco e vão até a plateia tocando ao vivo, saxofone, pistão, trompete, o que encanta eles também. É um formato de show ao estilo Las Vegas.
muito colorido, muito brilho, muita dança, muita interatividade e, como eu disse, uma releitura musical que me favoreceu hoje, Renata. Está viajando o Brasil todo e fora do Brasil. Já fiz shows há 7 anos nos navios americanos, a Royal Caribbean, já fizemos shows também, agora acabei de chegar da China também, México, Portugal, Espanha, Corno de Cassino, Alasca, enfim, o Brasil e o mundo todo. Uau, um showman. Eu posso pedir uma palhinha, então? Pode. Aconteceu comigo, foi assim que eu brinquei. Eu cantei no aniversário do Boni, da Globo, e o que depois ele me levou lá pro Big Brother Brasil. Você que tá assistindo aí, você tá no Big Brother Brasil no YouTube, você vai lá, Elvis Big Brother Brasil 10, vai nos encontrar lá. A música do Elvis, que faz muito sucesso, os jovens adoram, cara. A little conversation, a little more than you please. All this aggravation is satisfaction in me. A little more by a little less spark. A little less fine, a little more spark. Cause I'm having you open your heart, baby. Satisfy me, baby. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Don't progress and no overtake till the girls get in it. You are saturated around. Hey, hey, little less conversation. E é pra vocês aí um pedacinho só. Uau! Show de bola, Elvis. Agora aqui com o Cunha, do grupo Cunha. Cunha, o que você está achando e qual a importância desse evento no cenário de vocês empresários aqui da região? Esse evento aqui vem nos ajudar a fazer um network, né, com uma comunicação muito mais ampla entre os empresários. Aqui são vários segmentos. Isso é muito importante. Eu que trabalho na área de terceirização, aqui para mim são os meus clientes, né, de Alphaville e da região aqui. E nos traz um contato maior pessoal, isso que é muito importante. Eu ter esse contato com a pessoa é melhor do que só um telefone. Então aqui você toca o cartão, você fala e a pessoa realmente conhece quem é o Cunha pessoalmente. Verdade, Cunha. E as novidades do grupo? Nós estamos aí com um planejamento de ampliar a nossa frota. Já ampliamos ela o ano passado, esse ano já ampliamos mais ainda, uns 50% do que nós temos de veículos, supervisores também. Adquirimos uma sede própria, que nós não tínhamos, era alugada, locamos essa, deixamos de ser locada para adquirir como própria. Temos em Albareri e agora em Alphaville também. Então, na realidade, são duas sedes próprias para atender essa demanda, porque Albareri cresceu muito e daqui 2 anos, eu tenho certeza, vai crescer muito mais ainda. A gente está sofrendo um pouquinho com os trânsitos e tal aí, mas a gente tem que se acostumar. Barueri hoje, Alphaville, é uma cidade grande. E nós temos que se atualizar cada vez mais para atender essa gama, esse povo que está aqui. Verdade, Cunha. Obrigada e que você faça ótimos negócios hoje aqui. Obrigado a vocês e aqui é um lugar que está sendo divulgado, né? E vocês também aqui estão aqui presentes. Isso é uma maravilha. Obrigada, Cunha. A vocês. Agora aqui com o Souto, da Bemart Brinquedos. Ele está me contando que é a primeira vez que ele participa aqui desse jantar da Revista Viva. Souto, como é que está sendo essa experiência para você? Está sendo muito boa. Eu fui convidado algumas vezes, mas não tive a oportunidade de estar, porque estava viajando e outras vezes. Então, eu estou surpreendido por esse jantar e faço questão de comparecer mais vezes, porque está maravilhoso aqui. Gostei muito. Bacana, Souto. E a Bemart, conta para eles de casa o tamanho dessa rede e a importância para vocês aqui dessa região oeste. Região oeste é muito importante para nós. Infelizmente, nós só estamos aí com 3 lojas na região, mas estamos para abrir mais na região aqui. E gostaria de contar com o apoio aqui de toda a região, porque fui surpreendido quando vim aqui para esse shopping, no Park Shop, eu não esperava que ia ter um sucesso. E graças a Deus, ele andou num momento meio difícil, mas está retomando e está indo muito bem, graças a Deus. Olha que eu encontrei aqui o Marcello, do Vinhos Reserva. Marcello, conta para eles de casa sobre esse mercado que está em constante crescimento no Brasil. Então, a Vinho Reserva hoje é o nosso terceiro maior portal de vendas de vinhos online do Brasil. Por mais que tenha uma crise hoje, o vinho ainda é sonho, vinho é momento, vinho é saúde, não só a bebida em si. E são produtos que nós escolhemos a Vinho Reserva, de qualidade,
conseguimos fazer o delivery para o Brasil inteiro, tá? Temos preço, custo, benefício, trabalhamos com 14 países hoje, tá? E vinhos para todos os gostos, para todos os bolsos e para todo mundo. Pessoal, pode conhecer que vale a pena. Vale a... Vinhos Reserva. Vinhoreserva.com.br, o terceiro maior portal. Bacana. E hoje vocês serviram o que para todo mundo que está aqui, para quem está de casa ficar sabendo? Legal. Hoje, com a parceria com a revista Viva e a feijoada, servimos um espumante. É um espumante argentino, baladeiro. O nome é uma garantia, né? E é um vinho, é um espumante, na realidade, bem interessante. Ele tem 6 meses de barrilzinho, sabe? Ele fica um pouquinho estruturado e combina muito bem com a feijoada. Ele tem uma boa acidez, ele tem um adocicadinho típico do Chardonnay, mas com um açúcar residual bem presente, de um espumante bruto. É imperdível. Baladeiro, Chardonnay, vinho Reserva. Eu experimentei. Uma delícia. Marcello, parabéns. Eu experimentei, é uma delícia. E que você tenha muito sucesso. Para todos nós. Muito obrigado pela oportunidade. E vamos degustar os nossos vinhos. Pessoal, vinho é saúde também, tá? Vamos lá, Vinho Reserva. Não sai daí, porque no próximo bloco tem muito mais para você. Eu vou ficando por aqui, vou curtir um pouquinho dessa feijoada, mas já tem muito mais para você.